Quer dizer então, quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Me fala quantos anos você tem. Tá. Eu tenho 27 anos. Então vamos pensar. Será que se aparecer uma pessoa maravilhosa, um cara ótimo, maravilhoso, que me ama, que me aceita, que me quer do jeitinho que eu sou, que aceita as minhas vontades, aceita as minhas verdades, e que a gente tá super bem, enfim, perfeito. Quer dizer então que se ele chegar na minha vida ele vai resolver todos os meus problemas? Você acha isso? Você acha mesmo? Não vai. Seja lá a hora que você estiver vendo isso. Eu sou a Alexandra Gurgel e estamos no 28º dia da Maratona do Amor Próprio. Bom, e vamos falar de um assunto aqui hoje, que é um assunto que eu nem estava no planejamento da maratona, que é relacionamento. Porque por mais que a gente se aceite, por mais que isso e aquilo, quando a gente tiver algum tipo de relacionamento, né, um namoro, né, uma ficada, um casamento, enfim, sempre vão surgir questões. E muitas vezes a gente tem medo de dar um passo mais à frente, a gente tem medo de investir no relacionamento, a gente tem medo de achar que a outra pessoa não vai amar a gente e a gente tem que mudar isso e aquilo. E a gente acha que, finalmente, quando alguém nos amar, nós vamos finalmente ser aceitas. Agora sim eu me amo. Agora sim tudo está fazendo sentido, porque alguém me ama. Não é bem assim. Todos nós queremos ser amados, todos queremos ser amadas, todas. Se sentir amada, sentir que alguém te ama, de verdade, do jeito que você é, é uma coisa maravilhosa. E assim, a pessoa te aceitar, a gente já falou aqui, a gente aceitar o outro não quer dizer que a gente seja conivente com tudo, né? Todo mundo tem defeitos, né? Então a gente também tem defeitos. Então assim, se a pessoa te ama, não quer dizer que ela não vá gostar de uma coisa ou outra, é normal. Só que certas qualidades, certas coisas da sua personalidade superam pequenos defeitos. Normal. Só que a gente tem que tirar da nossa cabeça que não é a pessoa que vai salvar a sua vida. Não é ninguém que vai salvar a sua vida. A gente já entendeu aqui. É o amor próprio. Ele é o principal portal para você viver. Então, você só vai poder amar alguém quando você estiver se amando. Amar alguém verdadeiramente. Mas tire da sua cabeça esse ideal de que alguém vai te amar e a sua vida vai solucionar. Porque por mais que você esteja fazendo a maratona, por mais que você esteja no caminho do amor próprio, ou já esteja realmente se amando, né, iniciando esse processo aí, que é pra vida inteira, sempre tem um bichinho ali dentro da cabeça que pensa assim, ai, quando eu namorar tudo vai funcionar, vai dar certo. Ai, quando finalmente eu tiver um filho, casar e ter uma família, aí mesmo que a minha vida vai dar certo. A sua vida vai ficar mais divertida, a sua vida vai ser diferente, você vai ter novos desafios, novos obstáculos, novos amores, novos prazeres. Mas a sua vida não vai ser salva por causa de outra pessoa que vai casar com você, que vai namorar com você. É você que... sua própria salvadora aqui. A outra pessoa, ela vem, ó, pra fazer parte disso. Pra dividir com você as coisas boas da vida, pra ajudar a você superar uma coisa ou outra, mas a força, a gavetinha tá aqui dentro. Tá aqui dentro. Gente, eu tenho 27 anos. 27 anos de traumas complexos, de toda uma história. Sabe, eu penso muito nisso, sempre. 27 anos que eu penso no meu cabelo. Meu cabelo já teve formol, meu cabelo já teve tanta química. 27 anos de botando química na cabeça. 27 anos, sei lá, me tratando que nem merda. Me tratando que nem lixo. 27 anos, e não sei quantos anos de terapia. Eu não sei quantos anos chorando por uma coisa boba. Acreditando que transar era pecado. Enfim, 27 anos acreditando que eu tava errada o tempo todo. Que eu não podia ser gorda, que eu não podia ser do jeito que eu quero ser. Que eu não podia ser a pessoa porra louca que eu sou. 27 anos. Você acha que vai surgir uma porra de um homem? Pode ser maravilhoso, gostoso, sensacional, desconstruído, sei lá, perfeito, sabe? Que gosta de Charlie Brown Jr., de Los Hermanos. Você acha que ele vai chegar na minha vida? Eu vou falar assim, ó, aqui, ó.
Tá vendo aqui essa gavetinha aqui de 27 anos aqui de trauma, de complexos da minha vida inteira? Toma, agora cuida dela. Você que vai limpar isso aí. Você acha? Ninguém merece tu chegar e já depositar toda a tua merda, todas as metas, todos os traumas, todas as coisas boas também. Mas ninguém merece você depositar nada em alguém. Você acha que o contrário? Se já alguém chegando na tua vida cheio de problemas, cheio de coisas... Porque tem gente que gosta disso, né? Eu já gostei muito disso. Até hoje ainda fico meio atraída por gente que é muito problemática. Se tem uma depressãozinha, eu já fico assim... Ah, aquela coisa de querer cuidar, de querer amar, de querer mudar a pessoa. Se a pessoa é completamente diferente, você... Ah, mas eu vou mudar. Sabe? Não é assim. A solução dos seus problemas, de tudo, está aqui dentro. Nós somos a nossa maior inimiga, mas também somos a nossa maior amiga. Se a gente vai contra a gente, se a gente pratica autossabotagem, se a gente tira a nossa energia, é a gente que tem também força e energia para fazer o inverso. Tá tudo aqui dentro. Não é uma pessoa que vai chegar com uma vacina, vai fazer assim, curei seus problemas. Não é. Até porque problemas sempre vamos ter. Então não deposite em outra pessoa as expectativas de toda uma vida. Da sua vida. Não dê para o outro a responsabilidade da sua felicidade, do seu amor próprio. Não ache que a outra pessoa te amando, a ideia de alguém te amando, às vezes é muito maior do fato de você amar a pessoa. Não dê para essa pessoa essa responsabilidade. Primeiro, que pode até minar o relacionamento de vocês. Pode até foder com o relacionamento, é isso que eu tô falando. Sabe, porque a pessoa vai falar, calma aí, pô, que é isso? Segundo, que pra você é ruim. Sabe por quê? Porque se o relacionamento não dá certo, se acaba, acabou seu chão, acabou tudo, porque calma aí, meu amor próprio foi embora e terminou comigo. Essa responsabilidade é sua e você precisa assumir. Essa responsabilidade de se amar. A responsabilidade de ir atrás das coisas que você quer, de conquistar o que você quer e de combater os seus obstáculos e de enfrentar os seus desafios. A outra pessoa que chegar, ela vai estar ali junto, ó, parceira, vai te ajudar. Assista o meu vídeo do Mulher Gorda Namora, porque eu falo mulher gorda, mas é mulher, né? Porque todas as situações ali são de mulheres em geral. Assista esse vídeo que ele vai te ajudar mais. No final eu falo justamente sobre isso que eu tô falando aqui. Mas eu falo rapidamente, esse vídeo é necessário existir. Estamos no final da maratona, tô muito emocionada. E eu quero muito que você consiga entender todo o amor que eu tô passando pra você aqui, de que é totalmente verdade, é só pra te ajudar. E saiba que também não é só pra te ajudar, não, porque cada vídeo que eu faço eu tô me ajudando também. É uma terapia. Tá bom, linda? E amanhã a gente se vê de novo.